Bom dia, boa tarde, meus amigos do meu canal do YouTube. Aqui fala vosso amigo Mascura. Eu vim mais vos mostrar um vídeo. Como tirar o fundo na Vega. Como tirar um fundo na Vega aqui. Pega primeiro o vídeo e abre. Já. O vídeo que temos é um vídeo. Esse vídeo tem que pegar um pano, cor azul ou vermelho, um pano para você conseguir tirar fundo. Depois procura uma imagem preferida, uma tua imagem, mas não preferida, eu procuro minha imagem preferida. Se quiser que eu tiro essa imagem, coloco aqui um vídeo que não dá tanta amassada. Vem aqui abrir a imagem. Coisa simples, nós pegamos, vamos pegar a camada do vídeo e procuramos o vídeo, nosso vídeo começa aqui, yeah. Assim, tudo bem, cortamos um S, marca, tiramos a imagem, colocamos aqui. Eu ainda não sabia como vou conseguir tirar o fundo ou colocar uma imagem preferida. Então, depois aprender esse vídeo fazer e também pensei também ao ensinar vocês que querem também ser melhor, como assim eu também que estou nesse agora, né? Tirar fundo, né? Não entrando assim, muito amassada. Lê-se bem aqui na ferramenta. Pegamos aqui. Agora vem aqui. Essa ferramenta é que serve para seja vermelho, preto, branco. Então ele consegue tirar fundo. Ainda levamos, clica no vídeo. Pá. Vamos ver que ele vai mudar já aí. Já mudou. Já estamos vendo essa imagem aparecer. Então o que vamos fazer? Nós é só vir aqui. Na parte teclado aqui, é só devagar desaparecer a foto. Não pode fazer tudo, tem que devagar assim, tem que ficar tanto bonito aqui, assim, tudo bem, devagar, tudo bem, já tá ótimo. Só pra mim já vejo que tá bonito. Vem aqui, hein? Não, mas, né? Vamos fazer, vamos tirar uma imagem preferida. Qualquer imagem. Talvez de problema é se você colocar até em teu nível. Teu nível de vídeo aqui. Não mete até aqui. Então, coloco mais um. E fica dando aqui. Mais importante, ou pega esse vídeo, copiar um vídeo daqui, uma coisa simples, não é assim, né? É um vídeo simples,
fecha es, abre aquí, ven aquí, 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 y aquí, aquí, y aquí, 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 más aquí, después, tengo donde se esconde, sí, clica, P5, más. Vamos a ver si debe ser, ¿no? No sé, ya no se va a hacer, ¿no? No sé. Amigo, DJ Mascura, Batel, Batel Mundo, né?